O Senhor é minha luz e salvação. De quem terei medo? O Senhor é a fortaleza da minha vida. Frente a quem tremerei? Quando confiamos realmente em alguém, não há o porquê ter receio de revelar nossos segredos mais íntimos. Se acontece isso em nível de amizade, o mesmo deveria se dar no relacionamento com Deus. Afinal de contas, Ele é nosso maior amigo. Senhor, quero abrir meu coração e deixar que Tu derrames sobre mim Tua luz e ilumines todo o meu ser. Tu cuidas daqueles que o amam. Tu és escudo poderoso e sustentáculo forte, abrigo contra o vento sufocante e abrigo contra o ardor do meio-dia, proteção contra os obstáculos e socorro contra as quedas.